How do you do? I'm fine. Tá aqui, Alemate. Ele ainda falou que dessa já que entende muito no lixo, É rapaz. Olha. mesmo? No lixo? É. Vou começar a vasculhar o lixo. Você sabe, o lixo que você achou essa lemática, tem nome? Ai, tá. Eita, meu Deus. É mesmo? Algum. Pode ter certeza que algum oficial guardou no lugar errado a lemática apreendida. Eu Será? achei lá e peguei. Tá certo. Opa, tudo bem? Inclusive, Não, né, chega. senhor... Eu tô Aquele querendo papel minha de lemática identidade, perdido, entendeu? O rapaz tá fazendo Você quer calúnia fazer com os oficiais, identidade? é isso mesmo? Exatamente. E olha Ah, não, como é bem que tá feito. as coisas, senhor. Eu falei que eu acho. Eu guardo Pode ter aqui? sido um Como é que é? bandido que deixou Para baixar, guardado, por favor. saiu, tirou. Eu falei que eu acho. Não falei o que aconteceu. Cara, se eu deixa guardo, eu só terminar eu aqui. não vi nem acho, Eu não, também, é. cara. Assim, tá vendo o pessoal Tô tá. ruim das Coisa estranha, rapaz. Tá vendo a bagunça que tá lá dentro? Só terminar. Mas é, eu não tô entendendo direito aqui. também. Muito bem. Tem nada pra dizer, não. Faz o seu trabalho, boa. Ah, coisa boa. A gente já tinha sua Já vi identidade, que vocês tá bom? não querem Tá diálogo, bem. então tudo bem, a gente não vai ter o diálogo. Mas eu tô aqui te perguntando Não, se você não, tem não, mais não. alguma coisa pra dizer. Não tenho mais nada. A gente Ah. não vai ter o diálogo. Achei que a gente ia ter. Achei que se ele soubesse fazer o diálogo, Pode esperar aqui, senhor, esse na mais porta. velho aí, Ah, tudo bem. a gente ia ter o diálogo, mas já vi que ele te chamou porque ele não sabe fazer o diálogo. Então eu achei que o E senhor eu ia acho fazer, melhor mas o não, senhor né? não precisava fazer também. Mas a partir do momento Mal. que eu te chamei. Tá interessante. Você vai tentar subornar eu também, depois de tentar Não, subornar o xerife? não, só queria parar pra conversar com ele. Eu não tentei subornar em nenhum momento. Ele Ah. tá tirando a palavra da minha boca. Então Ah, conversa é, mais eu. rapaz? Eu converso Tá com o senhor se for com o cheio, o senhor negócio sozinho. pega lá dentro. Eu sou ouvindo, Não, tô me sentindo senhor, eu vou dar uma mal, voltinha. sabe? Deixa eu ver Tá o que certo, ele vai tá falar certo. sobre isso. E eu quero que o senhor me desamarre, por favor. Pode Não, tirar minha o senhor arma, vai não tem falar problema. amarrando. Eu não vou entrar dentro. Olha se eu vou pôr meus pés dentro. Eu não sou bandido Eita, pra meu entrar, Deus não. do céu. Guarda meu carro. Amaneceu esse O senhor preto? pode chegar mais Não, perto? não é meu, não. Posso, claro. Eita, que o pau tá atorando Eu lá tô dentro, amarrado, puxa. não vou Eu tirar vou nada, guardar não. meu Você pode cavalo ir lá lá dentro do na estábulo. sala, eu Depois não eu vou entro deixar dentro, ver se vai você demorar um tá pouquinho. Eu entendendo? já volto, viu, hein? Eu não entro dentro. Eu não sou bandido pra entrar dentro. O que é que você pode me dizer assim pra gente te ajudar? Ah, eu primeiro vou ouvir você, depois eu vou te falar se a ajuda é necessária. Cal de que também, né? Eu se eu sair agora pra ir atrás da informação do senhor, pode ser que eu ache, pode ser que eu não ache. É, o senhor tem que fazer esse intermédio pra eu também. Só tem vocês, Fábio? Com licença. Continua aguardando aonde pra fazer minha identidade? Só um minuto. Qual é o nome da senhora, minha filha? Eu sou a Anne James. Ô, senhora Deixa que ela faça. Você faz? Tá faça. certo, Fá. Onde eu faço? Acompanho ele? Não, ele só vai pegar o papel ali e a senhora entra aqui. Tá bom, licença, então, viu? Aguardo sentado aqui. Ah. Espera aí.
A casinha tá derretendo papel para as teias. Já revistou, rapaz, senhor? É melhor revistar novamente, né, churri? Revistou, rapaz, de novo. Osvaldo, pega no papel da mano. Rapaz, tem uns bolsos, deixa ali. Se ele tiver ali, pode desmarar ele. Até porque se ele tirar de nós aqui, a porta espera. Coloca ele no bolso, usa. Vem cá agora, é? Mas o senhor me deu a sua identidade, não é não? Não, não tem um papel em branco, é? Não, tá em branco não, tá com identidade aqui. Tira tudo dele, Orizão. Seu dinheiro pode deixar. Ah, não, tá aqui, hein? Sim, vem cá, por favor. É, mira, alto nessa mesa e assine o papel. Tira sim? A bolsa, tira tudo, Orizão. Exatamente. Vale, pronto. Agora pode mostrar para mim? É isso aí. Isso, maravilha. Que importa um alemão. Agora eu recomendo guardar na niquileira, sim. Aqui. Quanto que é? Sim, tirar deixa esse armário aí e já coloca no relatório dele também. É, o motivo da pensão. É gratuito? Lucky, o senhor estava de saída, se quiser se retirar, fica à vontade. O documento é gratuito? É a primeira vez que está sendo? É que acontece, né? Quando eu cheguei, o rapaz me deu, eu não tinha nem que ler, né? Aí aconteceu um acidente com um lobo e eu acabei... Tem uma mulher gritando aqui, não consigo escutar nada. Nossa, que falta de respeito. Meu... Assim. Nossa, que falta de respeito, meu Deus do céu. Foda-se. Olha isso. Gente, mas então. Aconteceu um problema aí com os lobos. Olha, não, senhorita, não necessita explicação. É, eras de graça, sim, tranquilo. Tá bom, hein. Dá licença aqui, viu? Ah, eu acho que o clima não tá muito bom aí, não, viu? E eu já perdi minha paciência, já, viu? Me perdoe. Tá tendo uma situação na casa, sim. Ah, entendi. Deu pra perceber, hein? Oi, que absurdo. Cada um tem que merece na vida, né? Vale, não te preocupe que este homem vai para a Sísica por um bom tempo, então. Tá bom. Vai pagar por suas palavras, né? Graças, viu? Vamos ver o que ele tem a dizer. Talvez ele tenha que levar nos acaiar aí para diminuir a pena dele lá em Sísica. Parece...